Fala aí, pessoal, tô hoje mais um dia no CSGO.net, pessoal. 9 friend ativo, pessoal. E seguinte, cara, 40% de bônus, mais brindezão garantido. E novos brindes e formulários saem amanhã, velho. E, cara, hoje estamos aqui com 4.180 dólares. E, cara, hoje a gente vai fazer loucura. Vamos abrir a Bitcoin a 111 dólares. Cara, vamos abrir 4 vezes. Mil. Cara, isso daqui a chance de dar muito ruim é grande, mas a chance de dar muito bom também pode acontecer. É loucura total isso que eu vou fazer, cara. É loucura total. Tipo, não tem nem nada muito bom pra vir pra esse valor aqui. Mas, cara, vamos lá, velho. 4 mil dólares, 20 mil reais em Bitcoin no CSGO.net, bora lá. Cara, isso daqui é full loucura. Pô, tem chance de vir skin de 20 centavos. Essa caixa aqui é uma das caixas mais aleatórias do site que tem. Você pode abrir ela de 100 dólares e vir 10 centavos. Você pode abrir ela de 1 centavo e vir 100 dólares, cara. Ó, 60, 60, 60, 80, 80, 80, 29, 80. Só prejuízo. Perdemos 400 dólares. Tá bom, com bônus praticamente fica elas por elas, mas não foi bom. Mais 10. Meu Deus, vem alguma coisa boa. Cara, Fire Serpent, Fire Serpent, quanto, quanto, quanto? Vê uma luva e uma Fire Serpent, 830. 180, pagou, pagou, pagou. 1280, não foi melhor. Mas pagou e recuperou um pouquinho da outra que a gente perdeu. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos calmar, vamos calmar. Vamos calmar. Não vai dar. Cara, a gente precisa de 2200 pra abrir. Vamos fazer o seguinte, vamos vender aqui. Vamos deixar só coisa cara no inventário. Vamos vender algumas coisas aqui. Cara, Fire Serpent é insano, mas é arriscado demais o que eu tô fazendo, cara. Nunca abra tudo que você tem de uma caixa só. Oscila seu saldo aí, isso daqui é loucura pra caramba. Talvez se vendesse... É, acho que aqui já dá, já dá. Cara, bora lá. Bora lá abrir mais. Mais 10, bora lá. 1110, bora lá, velho. Nossa, velho. Tem mais, cara, vem uma faca, uma Talon pra gente. Duas Talon, velho. Uma só não adianta. Duas luvas? Eu acho que deu ruim. Nossa, essa luva é muito barata. Nossa. Deu ruim. Eu até zerei a Bitcoin, mudou de preço. Cara. Tá, perdemos mil dólares por enquanto. Deu ruim. Não deu bom. E ela mudou de preço. Vamos fazer o que, cara? Cara, Faring Ice 10. Nossa, mano, isso aqui é loucura demais, velho. Não. A chance aqui dar ruim é gigantesca, cara. Vai, mano, já só vai. Só vai. 10 Faring Ice, só vai. Só vai. Opa, opa, opa. Deu ruim. 90. Uma pagou, duas pagou. 3, 4, 5. 600. Não deu bom, cara. Não deu bom. Duas modo rápido. Duas facas. Reprovada essa caixinha, cara. Cara, começamos com 4 mil dólares. Estamos com 2.600. Deu ruim. Deu ruim. Não deu bom. Arriscamos e deu ruim, acontece. Cara, vamos fazer o seguinte. Hoje é loucura. Esse vídeo é loucura. Vamos sair aqui com tudo ou nada. Esse vídeo hoje é loucura. Vamos fazer um contratão aqui. 129 dólares. Pode ir até 519. Veio pra gente. 99. Deu ruim. Perdemos. Menos do que a gente colocou no contrato. Cara. Cara, temos aqui 231, pode vir de 1080 a 67. Tá, tá, é. Razoável. Cara, eita, isso daqui tá caro, hein, velho. Isso daqui tá caro, velho. Cara, a gente pode fazer agora de faca. A gente pode, se a gente deixar os itens mais caros. Nossa, velho. Cara, eu vou parar por aqui, pessoal. Vou parar por aqui. A gente tem 3 mil dólares no inventário. Ele tem 3 mil dólares quase no inventário. Vou parar por aqui. A gente tá no prejuízo. E no próximo vídeo eu vou trazer um contratão pra vocês com tudo isso daqui com 2.500 dólares, cara. É isso então. Valeu. Falou. 9 friend. É nóis. Fui.